Che Guevara é um dos revolucionários mais famosos da história americana. Por motivos óbvios, é adorado por um lado e odiado por outro. Mas vamos à sua trajetória. Ernesto Che Guevara de la Serna nasceu na cidade de Rosário, na Argentina, no dia 14 de junho de 1928. E cresceu em uma família de classe alta, tinha bom desempenho escolar e estudou medicina em Buenos Aires. Porém, com 21 anos, ele abandona o curso e decide viajar pelo norte da Argentina e depois para outros países em uma motocicleta junto do amigo Alberto Granada. Eles percorrem mais de 10 mil quilômetros ao longo de 8 meses e conhecem 5 países da América do Sul. Por essas passagens, ele viu muitos lugares pobres e pessoas vivendo na miséria aqui na América Latina. Ele então retorna para Buenos Aires e conclui o curso de medicina. Porém, durante a viagem, ele se convence que o capitalismo era o causador desta miséria e se converte ao marxismo. Por conta disso, em 1953, faz uma nova viagem e roda mais algumas dezenas de países da América Latina, como Equador, Panamá e Costa Rica. Mas foi na Guatemala que ele decidiu ficar por mais tempo, porque o presidente do país, Jacobo Arbenz Guzmán, havia feito grandes transformações sociais no país através de um projeto de reforma agrária. No entanto, Guzmán foi derrubado por um golpe financiado pelos Estados Unidos em 1954. E Che Guevara buscou refúgio no México. Lá conheceria os cubanos Fidel e Raúl Castro, que planejavam derrubar a ditadura de Fulgêncio Batista em Cuba, que também tinha apoio dos Estados Unidos. Primeiramente, Che Guevara ofereceu serviço médico aos guerrilheiros, mas depois se tornou também um combatente. Foi peça importante na vitória sobre Fulgêncio Batista e, após a Revolução, assumiu primeiramente a direção do Banco Nacional de Cuba e depois chegou a ser ministro da Indústria no país, antes de decidir deixar Cuba em 1965. Primeiramente, tentou organizar uma guerrilha para derrotar a ditadura no Congo. Já em 1967, tentou o mesmo na Bolívia, que vivia a ditadura do general René Barrientos, apoiado pelos Estados Unidos. Che Guevara tinha como ideal disseminar o socialismo pela América Latina. Porém, foi capturado e, por decisão da CIA, foi executado no dia seguinte à captura, aos 39 anos. Gostou desse vídeo? Então se inscreve no canal e confira agora outros episódios do Outro Lado da História.